Vamos que eu descansei já. Será que fecha? Tá faltando alguém? Tem mais alguém para trás? Bora! Bora! Que houve?
bateu o pé no chão. Bateu a perna no chão. Latejando o pé. Nossa. Ah, é, deixa eu falar com ele lá como é que foi o acidente. Ela reportou aqui, ó. Peraí. Peraí. Olha o que o cara conseguiu fazer com a moto dele. Presta atenção. Olha o que o cara conseguiu fazer com a moto dele. É que agora nós vamos trocar o guidão por lá. Não, nada. Foi lá em cima do paralama traseiro. Será que o cara torceu ou não? Ó. Olha o regaço. Olha o regaço. E aí? Como é que você tá sentindo aí? Sentindo com ódio, rapaz. Com ódio daquele corpo ali. Rapaz. Tá doendo? Não quebrou? Tá mexendo normal? Eu que passei por cima. Eu que passei por cima desse toco, hein. Tira ele daí, cara. Vamos fazer um serviço de gente sério. Ah? Ah, vai que o outro tem aí. Mas ele bateu na cara. Então, mas tá tão facinho, pô. Ainda não, ó. Ó o causador do acidente. Aí, pode falar. O topo, é o topo, né? É. Ó o causador do acidente. Aí. Onde que o cara foi parar lá, ó. Dá uma olhada. Tava vindo embalado, né? Desequilibrou.